com Lucas e Laila. E hoje, Laila, A gente vai fazer o quê, Lucas? nós vamos decorar um bolo sem ver, Nem me apresentou convite. sem ouvir e sem falar. E nós estamos aqui com um convidado ilustre. O Jean Show! Gente, o Lucas Laila Show, Jean Show. Show. Criatividade aqui, ó, é nada. Bombando. Então, gente, como vai funcionar o desafio, Laila? Ah, o desafio de hoje. A Laila tá dormindo. Não, o desafio de hoje funciona o seguinte: a gente vai sortear e cada um de nós vai ficar, ou vai ficar sem ouvir, ou vai ficar sem falar, ou vai ficar sem enxergar. E aí a gente vai ter que fazer outras funções nesse bolo que a gente também vai sortear, que tá aqui os papeizinhos, ó. A gente vai ter Vai ter que, olha, usar o chantilly pra decorar, usar o brigadeiro. brigadeiro pra rechear, tem pipoca pra decorar, E? tem M&M pra decorar e tem estrelinhas pra decorar. Isso, então vamos ver como que vai. Será que vai ficar bom esse bolo? Será que vai Será? ficar bonito? Será que vai dar certo? Será que vai dar errado? Tudo isso no vídeo de hoje! É no vídeo de hoje! Então bora sortear que eu tô muito Vamos. ansiosa. Posso sortear? Ai, você pega umzinho aqui. Só porque o Jean é convidado hoje, daí a gente deixa. O que tu vai ser, Jean? Sem falar. Caladinho. Ó, vai ter que colocar a fita na boca, porque ele não pode Eu peguei falar, o que gente, mais temia. sem ver. Ai, meu Deus. Ó, Nossa, então, se eu sou estabanada vendo, imagina sem ver. sem Eu ouvir. ouvi. Já vou começar colocando aqui os meus fones. Nossa, Jean, depois de tirar isso aí da barba, hein? É Ah, Vai verdade? ser uma maravilha. Vai. Fecha bem a boca, assim. Hum. Isso. Então agora você não fala, Jean. E depois a gente vai depilar e levar. Agora o Lucas tá ficando já sem ouvir. Tá colocando ali o fone e uma música bem alta. E agora, Laila? Gente, não dá pra Ai, ver eu tenho que nada. ficar sem ver. Isso, vai, põe a Ah, eu venda. peguei o que mais temia. Tô sem ver totalmente. Tô de olhos fechados com a Não venda. pode ver nada, hein? Pode ver nada. Vai, bora. Você tá me ouvindo, Lucas? Bem, vimos que o Lucas não tá ouvindo. Tá ouvindo? Jean não tá começar? falando, Laila não tá enxergando. Eu só Não tô tô ouvindo ouvindo. nada. Eu vou ter que estar muito bem com o meu paladar. Tá, vamos lá, Lucas. Eu tenho que Lucas, fazer? tira uma aqui. Ok, Tá, calma. tá. Laila, põe a mão aqui, tira um papel. Tá, calma. Gente, agora o Jean. Agora, eu quero saber, o primeiro que tirou o papel foi o Lucas. Então ele vai ser o primeiro a exercer uma função. Eu Lucas, não sei o que eu tenho que fazer. Eu tô. Lucas, isso, mostrar. Passar chantilly. Então, Gente, esse fone não dá pra ouvir nada, porque tem o bloqueio de ruído, né? Né, Laila? Você tá falando muito E agora eu vou passar chantilly? isso. Não vai rechear? Aí, meu filho, o problema é de quem vai rechear. Vamos Ah, lá. Lucas, ficar dançando também não dá. Meu Deus. Tem que E aí? deixar bonitinho, né? Eu nem sei nem como vai ficar, se vai ficar bonitinho, se não vai nem ficar. sei se ele tá ouvindo. Gente, esse bolo vai ficar lindo. Não tenta, Jean, você não fala. Meu Deus. Olha, é uma torre. Eu quero saber como é que a Laila vai descobrir o que, que ela tem que fazer Sim. se ela não enxerga. O Lucas vai ter que ler. Não, gente, pelo amor de Deus, é muito difícil. E aí? Já? peraí. Ele já foi? Ai, tem que ficar mais bonito isso. Eu não consigo ver nada, eu só vou ver no Ah, final. moça. Dá pra ouvir a música do Lucas aqui. Gente, a música tá muito boa. Tá, É. calma, tem que deixar bonitinho também, porque Ele se tá fazendo o trabalho dele, a parte dele. Tio Lucas Bolos. Tá bom, será? Ai, tem lugares que dá Botar falta. tudo? É engraçado, eu fico falando com ele, ele não tá nem me ouvindo. É, ele não ouve ninguém. Mas dá pra ouvir a música do Lucas, então tá boa. Vou fingir que eu vou tapar o buraco aqui, ó. Hã? Olha, tá ficando legal. Ó. Tá bom, Laila, tá bom? Eu não sei, eu não tô vendo. A Laila não E pode agora? responder, o Jean não pode responder. Agora, Vai, Laila. a Laila. O que será a Laila que tem aí? Quem vai ter que te ajudar vai ser o Jean e o Lucas. Decorar com estrelinhas. O quê? Decorar com estrelinhas. Ah! É o bolo. É um pacote meio largo, então deve ser estrelinha. Gente, como que ela vai conseguir decorar isso com as estrelinhas? Ai, vai fazer Gente, sujeira. o que que ela vai conseguir fazer? Onde tá o bolo, calma? Vai, Laila. Nossa, Ah, meu Deus. tá ficando bonito, eu acho. Eu tô Ah, vai tentando ficando no bolo. bonito. Você vai Não, ficar eu vou doido. aqui. É, tem que passar por todo o bolo. Tá no bolo aqui? Ah, meu Deus do céu. Mas isso aqui tá no bolo? Deixa
Metade tá caindo fora, Laila. Calma. Dá pra ouvir nada, Jean. Vai, Laila. Dá pra entender nada. Jesus. Ih, tá bom, Laila. Tá Tá. bom. Ai, olha que bonito. Eu nem sei se tá bonito ou não. Vai, Jean. Agora é o Jean. Ih, Vai ter que ler pra ele. quem é que ele Lucas. vai Você fazer? vê? Rechear o bolo. É, E agora? E agora? vai ter que separar o Não, bolo no meio calma. e rechear. Não, você vai enfiar aí? Segura. Ai, eu queria tanto tá vendo isso. Gente, olha a... Meu, que delícia. Laila, você não tem Olha a noção do que tá estratégia. fazendo. Ai, Cadê? Eu quero ver. vai, Jean, coloca mais. Laila do céu, Laila. Sério. Ai, que delícia. Tá fazendo em mim, ó. Tem recheio nesse bolo. Ai, quero ver. Tá bem, ficando bem recheado. Acho que tá bom. Meu Deus, ele quer botar tudo Ai. mesmo. Tá bom. Ah. Deu? E agora? E agora, mais um sorteio. Cadê os papeizinhos? Tem mais 3 papeizinhos, cada um tira um. O meu é decorar com MM. Do Jean, decorar com pipoca. Então, Laila, com quem tu quer fazer? Tu quer fazer com o Jean ou com o Lucas? Com Jean. Decorar com pipoca. Então tá. Então vai dar primeiro o Lucas. Vai, Lucas. Nossa, tá muito alto, gente. Cadê a pipoca? Nossa, Laila. Se for. Nossa, tá ficando bem bonito, hein? Ai, olha que bonito, Laila. Olha que bonito, Laila. Laila não tá nem podendo Não tá vendo nada. Vai, Laila. Laila e Jean colocando as pipocas. Jean. Gente, sério, esse bolo tá maravilhoso. Bota os A gente arredores. podia vender no Mercado Livre. Eu sei nem o que eu tô fazendo. Tá bom. Bota Gente, na bolo com frente. pipoca eu nunca comi. Vocês já comeram? Tem que ficar bonito, é o que importa. Meu Deus. Tá bom. Chega. Chega. Tá. Tá bom. Tá. Acabou? Acabou. Laila, Tcharam! olha isso, Laila. Super bolo. Tira a venda, Laila. Posso tirar? Atualidade é um mundo diferente. Pode. Momento da verdade. Lucas, Vai. 2, 3. Gente, agora eu acho que eles tinham que provar esse bolo, não? Gente, É isso que sério, eu vou provar. É muito difícil. Pipoca com brigadeiro. Vai, Lucas, corta um pedaço pra você aí. Olha, em comemoração ao nosso 1 milhão de inscritos. Agora que é a comemoração. Ah, tinha uma coisa O quê? que faltou. Laila, era pra ti. Fecha os olhos. Pera aí, Lucas. Faltou um negócio aqui, ó. Peraí, o quê? Eu sabia que tinha 2 pra cada um. Ela vai colocar velhinhas no bolo. Entendi. Porque a gente tem que cantar parabéns pro tio Lucas Laila Show. Sabia que tava faltando alguma coisa. Ah, ela tem que abrir, ó. Abre aí, Laila. E aí tu vai colocar no bolo. Vai decorar o bolo com as velhinhas. Eu posso pôr Ai. várias? Ficou tipo Pode. pipoca Pode. doce. Esse é o topo da velhinha, né? É. Ela vai ter que acender também a vela, não? Não. Não, isso já não é pra mim, é pra adultos. Lucas, Ai, ela que tem que colocar. Do jeito que ela Ai. colocar, tem que ficar. É verdade. Não pode consertar. Do jeito que ela colocar, tem que ficar. Ai, tá lindo o bolo, Laila. Nossa, Laila, maravilhoso. Ah, Eu não sei nem onde eu tô pondo. Mas qual que é o significado dessas velas? É um parabéns pra você. Ah, tá. Gente, tem que vou cantar botar parabéns, então. Mas tem que acender a vela. Pronto, já Jean, deu. pega o fósforo. Já deu? Já deu. Ah, não, mais uma. Vamos acender pra ficar bonitinho. Oh, deixa eu ver. Não, tem que primeiro acender a vela. Eu não quero ver o bolo. Aí vocês cantam parabéns. Não, mas eu tenho que cantar o parabéns cega ainda? Não. Então eu posso tirar a venda? Pode. Gente, eu acho que isso aqui pode virar uma tendência em festa de aniversário. Entendi. A criança decorar o seu próprio É, bolo. chama. A Laila já teve um aniversário que era ela e os amiguinhos que decoravam o bolo. Era? Lembra na escola, no Step by Step? Não lembro. Porque lá é assim, não pode fazer festa assim muito chique. Tu tem que levar o bolo e as coisas para as crianças Fazer. decorar. Parabéns pra vocês. Nessa data querida, muitas felicidades.
Feliz 1 milhão! Aê! Agora vamos comer esse bolo. Ai, eu primeiro amei esse pedaço bolo, vai tá pra quem? lindo. Pra mim, porque eu sou a menor daqui. Não, esse primeiro pedaço vai Vai para pra todos os mim. nossos inscritos que se inscreveram no canal, que deixaram o Que ajudaram tudo like. isso a acontecer. E, gente, olha. Gente, esse bolo, hein, tá uma delícia. Olha isso, gente. Peraí, deixa eu tirar Só não essa tem mão. pratinho aqui. É verdade. Pode botar aqui, ó. A gente come com a mão. Aqui, ó. A gente come com a mão. Ó, olha isso, É já. super bolão. Gente, graças a tudo isso ao meu recheio. Olha que delícia. O meu recheio. Olha isso. Olha, não, Vou quero pegar um saber. pouco de recheio aqui pra Laila. Eu quero saber Olha, da pipoca. Olha ali dentro, Nádia, olha ali dentro. É um vulcão. É Eu isso, adorei esse gente. bolo louco. Eu também achei. Olha, pra vocês, Bem gente. tendência. Agora, cada um come o seu, né? É pra Olha a Laila. Então, gente, esse foi o vídeo. Gente, que delícia. Sério, ficou muito bom, gente. Eu espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal, ativem o sininho. E até o próximo E vídeo. se inscrevam no canal de Jean. E pra nós fazer um bolo também no meu canal de 1 milhão. Gente, lá tem muita coisa de doce. Se vocês gostam de doce, passa lá. Um super beijo. Tchau!